Muito bem, vamos lá, estamos de volta, estamos aqui mais uma vez para apresentarmos o Jornal da TV SB Notícias nesta terça-feira. Hoje é dia 3 de janeiro de 2023, a partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações, notícias da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Você participa aqui junto comigo, olha aí, ó, através do nosso WhatsApp, que é o 99782-4426, tá certo, meu povo? Reclamações, denúncias, elogios, fique à vontade. Vai se inscrevendo aí no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho para que todas as vezes que nós entrarmos no ar, você será avisado. Joinha, então vamos que vamos. Vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, a Polícia Militar agora atendeu uma ocorrência na cidade de Campinas e a Polícia Civil vai investigar a causa-morte de uma mulher lá na cidade. Né? A suspeita é do marido. Inclusive, ele teria tentado fugir com o filho de 6 anos. A mulher foi encontrada dentro de um tanque de lavar roupas. Olha que barbárie. Esta é Regina Lima da Silva Costa. Polícia Militar prendeu o marido dessa mulher após ele confessar o homicídio. Ele tentou fugir, como bem disse, com o filho de 6 anos. Wagner Roberto Cândido da Costa, de 48 anos. Ele é réu, confesso. O caso foi registrado na primeira Delegacia de Defesa da Mulher de Campinas. Ele permanece preso à disposição da Justiça e a polícia agora vai investigar. Olha, aliás, tinha-se vestígios de sangue. A polícia suspeita que essa mulher teria sido executada a facadas e a marteladas, né? Um caso que chocou, está chocando a cidade de Campinas. E agora, você imagina como que deve estar a cabeça do filho de 6 anos, né? Olha onde que vai chegar, aonde chegou, na verdade, essa situação. O que teria motivado o crime, isso não tem explicação. Por quê? Você imagina, o cara acabou com a vida da mulher, acabou com a vida dele também, e o filho de 6 anos, imagina o psicológico dessa criança. Olha, hoje assume o novo presidente, né? Dia 3, o novo presidente da Câmara Barbarense, Paulo Monaro. E, aliás, ele esteve hoje pela manhã aqui na Rádio Brasil, numa entrevista com o Roberto Miyamoto, e ele já questiona o censo 2022, uma prévia que saiu no final de dezembro, uma prévia em que o número de habitantes reduziu aqui em Santa Bárbara do Oeste. Lá atrás, há 10, 11 anos atrás, nós tínhamos um número populacional de 193 mil pessoas. E agora diminuiu aí praticamente, né? Olha aí, foi constatado 183.447 pessoas. Uma redução. Agora, a Câmara Municipal, no dia de hoje, através da presidência, vai marcou uma reunião para ver se consegue prorrogar esse censo aqui em Santa Bárbara do Oeste. Né? Não é possível que o tanto de empreendimentos, de prédios, né, que foram instalados aqui em Santa Bárbara, não tenha crescido aí o número de pessoas, o número populacional. Precisa realmente ter uma reavaliação. Ontem começou o velório do Rei Pelé, Edson Arantes do Nascimento. E hoje, terça-feira, também a continuidade. Daqui a pouco nós teremos o cortejo que vai passar em frente da casa da mãe do Pelé. Ela que tem 100 anos. Milhares, centenas de celebridades, de fãs, estiveram ontem e estão ainda passando pela Vila Belmiro, na despedida do Rei Pelé. O evento, como eu disse, começou ontem às 10 horas da manhã. Até a atualização das novas informações,
A estimativa é que 17 mil pessoas já passaram pelo gramado da Vila Belmiro. Equipes aqui da região, da imprensa da região metropolitana de Campinas, também foram fazer essa cobertura. Velório, como eu disse, segue até as 10 horas da manhã. Praticamente agora já está sendo realizado o cortejo pelas ruas da cidade de Santos até o sepultamento. Nós falamos aqui da posse do novo presidente da Câmara de Santa Bárbara do Oeste e agora vamos falar também do anúncio feito ontem pelo prefeito de Santa Bárbara, Rafael Piovesan. Mudou a Secretaria de Governo de Santa Bárbara do Oeste, da prefeitura aqui da cidade. Agora, quem comanda a pasta é o então ex-presidente da Câmara e atual vereador, Joel Cardoso, o Joel do Gás, que é do PV. O prefeito Rafael Piovesan anunciou ontem que ele vai assumir a pasta a partir de hoje, terça-feira, dia 3, e vai coordenar os assuntos políticos, condução do relacionamento com a Câmara Municipal e interlocução com entidades e segmentos da sociedade civil. Joel Cardoso é formado em gestão pública, exerceu o cargo de presidente do Legislativo no biênio 2021-22, sendo vereador atual por duas legislaturas, de 2017 até agora 2023. Ele segue, então, até 2023 como vereador, mas terá que se afastar. Certamente hoje ele assina já o seu afastamento. A advogada Patrícia Regina Marques de Martino responderá pela chefia do gabinete do prefeito. Volta para mim. Agora, o que se sabe com a saída do vereador Joel da Câmara Municipal para as articulações políticas é de que vai sobrar uma vaga para o suplente. Quem que é o novo suplente? Se foi anunciado o vereador Joel Cardoso como o secretário de governo, agora aqui da Prefeitura de Santa Bárbara, o suplente do PV, o Joel é do PV, é o Juca Bortolucci. Né? Então, certamente, olha aí, nós vamos ficar atentos aí, porque certamente nós vamos ter novidades aí em que o Juca Bortolucci poderá assumir, poderá não, deverá, porque ele é o suplente, né? De vereador pelo PV, na bancada do PV, com a saída, com a transferência do vereador Joel para o prédio da prefeitura, como secretário de governo. Vamos ver se a nossa equipe consegue aí acompanhar, certamente vai já na próxima primeira sessão que acontece dia 17 de janeiro, possivelmente, o vereador, o Juca Bortolucci, poderá assumir a bancada na Câmara Municipal por 2 anos. Obrigado pelo carinho, obrigado a você que nos acompanha aqui na TV SB Notícias. Tudo de bom, bom ano para você, feliz 2023. Amanhã a gente volta aqui no nosso Jornal da TV SBN. Conte conosco, prestação de serviço, tem reclamações, tem denúncias, tem elogios, indicações, 997-82-4426. Conte com o Nilson Araújo. Obrigado, Davi. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. We'll be right back.